na linha. Escuta o é só dele que vai viver. Arquivo demonstrativo. Demonstrativo. Quando ela beija o seu namorado e me beija a puta pele, eu beijo ele. Aê, eu me livre, Deus é mais. Além de beijo, ela também ajoelhou pra ele. Canal do Playback 1. WhatsApp 98 98494 6909. Arquivo demonstrativo. Canal do Playback 1, WhatsApp 98 98494 6909.